Fala, gurizada! Filipos aqui, vamos lá para o próximo episódio da nossa aventura com Victoria 3, jogando aqui com o Brasil. Estamos em 1852 e episódio passado a gente conseguiu liberar a lei para a gente começar a fazer a colonização, né, galera? Exploração colonial agora. É, deixa eu ver se foi mesmo exploração colonial. Qual foi a lei mesmo que eu liberei? Não foi a que eu mais queria, mas... É, exploração colonial. Que a melhor eu acho que é restabelecimento colonial, porque a gente consegue assimilar os territórios colonizados, principalmente esses da América Latina, né? E a gente também gera uma migração, né, dos nossos habitantes para dentro do país que a gente quer colonizar, né? Para dentro do território. Mas beleza, melhor do que nada a gente desbloqueou. Pessoal, queria agradecer muito a audiência de todos, agradecer a participação dos inscritos, convidar aqueles que ainda não são inscritos ao canal para se inscreverem, também conhecerem as demais séries do canal através da aba Playlist. Também queria fazer um pedido especial aí àqueles que gostam do conteúdo do canal, não esquece, deixa o like, porque ajuda demais. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no nosso... Ramificação. Ah, olha só, aqui a gente precisa, a gente vai ativar o evento Auge das Ferrovias, falta só a gente construir uma indústria automotiva, tá? Que é uma coisa que eu vou botar pra fazer assim que a gente terminar essas ferrovias todas aí. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no... Indústria automotiva, aqui ó, indústria automotiva. Só que para isso a gente vai precisar de aço, então primeiro eu tenho que fazer aço, né, minha gente? Tenho que fazer aço. Uma coisa, né, que as ferrovias, elas consomem os motores, então é importantíssimo a gente já... É, assim que a gente terminar essas ferrovias aqui, eu acho que antes desses portos aqui, que eu coloquei para construir... Pra gente poder ter um pouco mais aí de comboios, né? A gente tá com uma sobrinha, mas sempre é bom. Eu já vou colocar umas indústrias de aço aqui. Eu vou colocar no Rio de Janeiro, tá? E também em Pernambuco. E vou colocar indústria de motor daí, então, no Rio de Janeiro e também em Pernambuco. Ótimo. Beleza. Passamos a lei de escolas públicas, a melhor possível. Exploração colonial não é a melhor possível, mas a gente passou. Força policial dedicada. Eu acho que é ótima, tá? É, a militarizada, ela dá mais força política às forças armadas. Menos 5 de radicais devido à discriminação, padrão de vida. Menos 15 de penalidade no Estado devido à instabilidade. É... Tá. É, as duas são boas. Talvez essa aqui ainda... Ela dá força política aos militares, né? Então talvez não seja tão boa assim. Mas vamos lá. A próxima lei, pessoal, comércio de escravos. Vamos abolir a escravidão. Escravidão banida. A gente já arranca com 30%, tá? Elite intelectual tá endossando essa lei, tá? Elite intelectual tá bem forte. Quem que é contra? Só os latifundiários, que estão bem baixinhos aí, né? E nós temos aí 60% de... indiferentes, né? Que a gente vai poder convencer com eventos aí. Vamos promulgar. Vamos começar a tentar passar essa lei aí. Outra coisa que eu vou fazer, pessoal, lá nos nossos grupos políticos, é... Não, aqui nas instituições, ó, nas instituições, nós já vamos colocar pra
aumentar o nível de investimento em assuntos coloniais, certo? Para a gente colonizar mais rápido, gera o crescimento colonial mais rápido. Vamos ver se a gente já está conseguindo fazer colonização? Ainda não, ainda não. O que que falta? Interesse. É que eu ainda tenho que... A troca de interesse ainda não aconteceu. Eu tenho que tirar o interesse de lá e passar para cá. Eu já fiz isso, mas não passou o tempo suficiente ainda. Beleza. Vamos soltar o play e deixar o tempo passar um pouquinho. Pessoal, a revolução tá ganhando força aqui. Mas é bem fraca, porque é uma revolução... É uma revolução, tá, que tá radicalizando por conta dos latifundiários, né? O grupo dos latifundiários é totalmente contra a abolição da escravatura. E eles estão radicalizando. Só que é um grupo que tá fraco no cenário político nacional, certo? Eles estão com 10% de força. Eu acho que eu consigo peitar essa revolução aqui. Porque... Eles vão ter dois estados que vão se rebelar, três estados que vão se rebelar e 9 tropas, né, de terra. E eu consigo mais que isso, o meu exército. Tá muito negativo o nosso saldo aqui, tá muito negativo. Eu preciso consertar isso. Eu acho que o grande problema... Esse save tá dando save toda hora, né? Não tem como a gente... É que eu tô com Iron Man ativado. Eu não sei se o save aqui do jogo... Ah, todo mês. Deixa eu botar... uma vez por ano só, né? E é só pra evitar o... perder o save na hora que crashar o jogo, né? Por acaso, porque com Iron Man ativo, ele sempre vai salvar quando a gente sair do jogo, né? Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. Eu tô com tributação no máximo aqui. Salário do governo. Eu não tô querendo diminuir, porque senão eu perco a aprovação da elite intelectual, que é o grupo que tá me ajudando a aprovar a abolição da escravatura. Os militares aqui também, o ideal fosse... Eu acho que eu vou ter que reduzir mesmo, pessoal. É o gasto nas construções. Tá demais. E mesmo assim tá alto demais, ó. Nossos gastos. Deixa eu ver se tá faltando comboio pra... Produtos farmacêuticos desbloqueado. Vamos ver se tá faltando comboio. Não, mas quase. Quase. Vamos dar uma olhadinha aqui nas tecnologias. Fermento em pó. Sociedade. Banco Central, né? Diminui a taxa de juros e aumenta em 10 a cunhagem. Seria bom. Vamos na produção aqui mesmo, fermento em pó. Vamos usar a propagação, né? ...41% de sucesso aqui. Bueno, minha gente, vamos começar a fazer as nossas colônias aqui, ó. Vamos começar a tentar... ...50 dias... A Argentina tá adiantada aqui.
Tá. Eu queria começar mais por baixo aqui. Talvez aqui. Tá, beleza. Começamos as nossas colônias. Agora precisamos abolir a escravidão, minha gente, para que a gente tenha bastante população para trabalhar nas nossas fábricas. Tá difícil, eu tô gastando demais e não tô conseguindo equilibrar o orçamento. Eu vou ter que ficar sem construir, vou ter que estagnar a economia, ficar sem construir, porque senão a gente vai chegar no máximo de dívida aqui e eu não vou conseguir vencer. Vou ter que, sabe, vou chegar ao ponto de falência. Já tá passando da metade do nosso crédito aqui, ó. Terrível a situação, tá? Terrível a situação, minha gente. Já estamos começando a produzir aço. Aí já estamos com uma pequena produção de aço. Deixa eu ver, eu tô com folga de madeira, não, tá faltando madeira também. Daqui a pouco a gente vai começar a produzir motor, opa. Ah não, cara. Vou perder 25 de autoridade, mas eu não perco a aprovação de nenhum dos dois grupos, beleza. Prefiro assim. Ó, a revolução vai estourar. Quatro estados revoltosos aí, mas poucas tropas. Poucas tropas. Continuam as 9 tropas. Então eu acho que eu consigo peitar. Vou tentar, né? Vamos ver. Melhorou um pouco a nossa economia. Acho que as fábricas de aço e máquinas aqui. Porque a gente tá com alguns gargalos de falta de motores, ó. Falta motores. E aqui o mercado ainda precisa de mais ferrovia. Opa, ramificação concluída, que era um objetivo aqui do nosso diário, né? Era um objetivo aqui do nosso diário, que era fazer aquela fábrica de motor. Agora aqui a gente vai precisar construir mais ferrovia, expandir. Só que olha só, eu não, mesmo subsidiando, tá complicado. É que tá faltando motor. Tá faltando motor dentro do país. Isso que eu tô importando motor. E olha ali, comboios disponíveis 2090 e comboios necessários 2089. E eu fiz mais 2 portos, pessoal. Então eu não tenho mais margem, sabe? Eu já tô importando aqui motores. Eu tenho que, na realidade, fazer fábrica de motor. É a solução. Complicado. Deixa eu ver uma coisa. Onde é que a gente fez a nossa fábrica de motor? Foi no Rio de Janeiro, né? Ela nem... Ó. Começou a funcionar. Tá usando 6 aços. Daqui a pouco vai ter problema no aço também, né? Por isso que a gente tem que produzir aço. Ó, já melhorou bastante ali a minha economia. Legal. Auge das ferrovias, o evento. As ferrovias de São Paulo prosperarão. 33% de rendimento na construção de ferrovia. Os fabricantes de locomotiva do Rio de Janeiro se beneficiarão. Boa. Ah, isso aqui é bom, ó. Tributação mais 11,9.
É, eu prefiro aqui. São Paulo é 5, tributação. Rio de Janeiro é responsável por 17% do nosso PIB. São Paulo é 12%. Eu acho que eu vou no Rio de Janeiro. Ó, ficamos no verde depois de muito tempo, galera. Muito tempo fazia que eu não via a gente no verde aqui. 1855, pessoal. Não estamos atrasados em relação à história do Brasil. O Brasil aboliu a escravidão em 1889, né? 88, né? Por aí. Agora não me lembro bem ao certo, mas eu acho que foi 1888. Então a gente tá na frente. Legal, cara. Isso aqui vai gerar muita mão de obra. Olha pra quanto já foi o meu lucro lá, galera. 12. Excelente. Escravidão banida. Eu acho que a revolução... Olha lá, a revolução já perdeu. Velocidade de progresso já tá negativo. Nossa, só a Bahia tá revoltosa agora. Que beleza. Que beleza. Que beleza. Vamos ver aqui o que, que a gente vai pesquisar agora. Branqueamento químico? Acho que sim, né? O que tem aqui pra nós? Logística. Mais conscritos. Mas já tá pesquisando, né? Não é grandes coisas aqui pra nós. É... Aqui também já tá quase. Eu acho que eu vou nesse branqueamento químico aqui. A gente dá uma acelerada nele. Muito bom. Muito bom. Vamos dar uma olhadinha no cenário político, minha gente. Olha só. Aqui a gente pode ainda fazer uma aplicação da lei mais forte aqui, ó. E eu nem vou mexer na influência dos latifundiários. Muito bom. Vamos pro nível 3 aqui? Tenho como? Acho que sim. Governo. Latifundiários, 11%. Agora eles vão se ferrar, galera. Eu vou, inclusive, pessoal, parar de apoiar aqui, fortalecer a elite intelectual. Eu só vou ficar suprimindo os latifundiários, tá? Esses aí eu vou continuar suprimindo. Partido Conservador, como eles não fazem parte, eu vou deixar. Igreja Católica, Forças Armadas. Igreja Católica não seria mais muito interessante para nós, porque... são patriarcais e eles são contrários às leis de igualdade ali para as mulheres, que é importante para nós porque coloca mais mão de obra, né, e dentro do país, cara. Muito bom. Eles são também contrários à escola e à saúde, né, que não seja hospitais de caridade e escolas religiosas. Tá. Eu acho que tá legal. Eu poderia, inclusive, talvez, numa reforma aqui do governo, tirar o Partido Conservador, mas eu vou deixar pra fazer isso pra não gerar mais radicais. Eu vou deixar pra fazer isso quando a gente tiver uma eleição. Aí eu tiro. Deixa assim, tá muito bom. Qual vai ser a nossa próxima lei, pessoal? Nossa próxima lei... Nossa, livre mercado? Não. 25% negativo? Não vale a pena. Tutela legal seria bom aqui, ó, as mulheres. Mas temos aí a Igreja Católica, que tá com muito poder. Eu preciso tirar a Igreja Católica do governo para que ela perca poder juntamente com os latifundiários. Para daí nós passar as mulheres ali. Deixa eu ver o que mais... Segregação racial. Multiculturalismo eu queria, mas não dá ainda porque a gente tem que pesquisar o igualitarismo. E a Igreja Católica tá com muita força ainda. Guarda Nacional. Sem assuntos internos.
Não é o momento ainda de nós mexer nisso aqui. O bom seria a garantia de liberdade, mas a gente precisa promulgar a lei de liberdade de religião e discurso protegido. Não dá ainda separação total. A Igreja Católica tá muito forte pra, ó, pra várias leis. A Igreja Católica tá muito forte ainda. O ideal fosse se eu pegasse esses 200 pontos de autoridade aqui e começasse a suprimir a Igreja Católica. Mas eu não consigo fazer isso ainda porque ela tá dentro do governo, né? Não consigo, deixa eu ver aqui. Ó, eu não consigo suprimir ela dentro do governo. Tem que esperar uma eleição pra eu não... pra eu conseguir tirar ela. O que daria pra nós fazer aqui? Liberdade de reunião. Não dá também. Igreja Católica. É, nós vamos ter que ir. Nós vamos ter que esperar um pouco. Não tem muita coisa pra mim fazer agora, não. Ah! Ai, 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 olha aqui, ó. Quem é que tá me xaropeando aqui? Comunidade rural. Tá forte comunidade rural também, né? 11%. Sindicatos endossam e os industrialistas. Talvez... eu possa fazer uma coisa. Suprimir um pouco a comunidade rural. Isso eu acho que vai jogar a gente pros industrialistas. Estão com 14%. Ou eu subo os industrialistas, né? Fortaleço eles. Vamos ver. Vamos ver o que vem pra nós aqui. Nasceu o nosso herdeiro aqui, galera. Olha aqui, é um mini homizinho, cara. Frederico de Bragança, 8 anos. Tá, deixa quieto, vamos lá. Não consegue... ocupar todas as vagas de emprego. Mas eu acho que isso aqui vai começar a melhorar agora, porque os escravos, né, foram jogados aí no mercado. Então, seria bom se a gente abrisse as fronteiras para começar a receber imigrantes. Uma coisa que eu vou fazer aqui, ó, é vou voltar ao setor de obras para construção com estruturas de ferro. A gente fica um pouquinho negativo. Vamos ver se a gente consegue se manter. Vou colocar os campos madeireiros também no automático, pessoal. Que a gente... olha lá, 19k, minha gente. Ui, tá boa coisa, hein? Tá boa coisa. Deixa eu ver o que que tá carente aqui. Vamos dar uma olhada. Carvão. Armas leves. Carvão. E seda. Problema da seda? Vou começar a importar dos russos, então. Deixa eu dar uma olhada aqui no carvão, nos recursos. É, mina de carvão. Eu construí uma em cada lugar, então...
Eu tô com a expansão delas no automático. Ah, aqui, ó. Inclusive, elas já estão expandindo automaticamente, ó. Legal. Fazenda de arroz, fazenda de milho, rancho de gado, mina de carvão, mina de ferro. Tá? Tudo tá no automático. Vou botar aqui mina de ouro também. Não, mina de ouro não dá. Acho que não dá. Tá no máximo. 2 de 2, ó. Tá no máximo. Tá. Caramba, o que, que a gente podia fazer aqui, pessoal? Talvez... Ah, máquina de costura aqui, muito bom. Eu vou botar as fábricas têxteis pra... Fábricas têxteis também. Oficina também. Mobília também. Ah, eu não tenho... Ah, eu já tenho aço, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Mercado, detalhes. Como é que tá o nosso aço. É... Cara... Mais uma produçãozinha de aço ficaria bem legal, né? Pode ser na Bahia? Muito bom. Vamos ver aqui, minha gente. Fábrica de químicos. Não. Bom, eu vou fazer o seguinte. Senão eu vou ficar muito tempo, né, gastando... vocês aqui. Eu tô sempre, tá? Constantemente eu tô olhando aqui o que que a, no que a gente pode investir, tá? Constantemente eu tô olhando. Então, fica esclarecido aqui pra vocês que eu vou tá sempre criando novas empresas aqui, colocando elas no automático e me preocupando com isso, tá? Não vou mostrar tudo porque senão a gente não vai pra frente. Vamos dar uma olhada como é que tá a nossa expansão aqui. Ótimo. Estabelecer colônia. Opa, aqui. Vai. Desbloqueamos psiquiatra. Declarar interesse ainda não podemos. Na realidade, eu tô perdendo posições no mundo. Eu tenho que galopar aqui, senão eu vou ficar pra trás. É... Uruguai não quer vir? Não quer. Chile? Não quer. Deixa eu ver aqui. Pacto de defesa com Chile? Não. Se eu dever uma obrigação pra eles, aceito. Ainda não dá, minha gente. Por enquanto, estamos só... Acho que só a Venezuela, né? Só a Venezuela no nosso mercado. Opa! Ih! Nossa, tá muito rápido. Eu perdi ali o negócio. Obrigação com o país Chile removida. Não devemos mais uma obrigação. Será que eles que... Eles mesmo que... É, eu acho que eles mesmos abriram mão, hein? Eles mesmos abriram mão da obrigação que eu tinha com eles. Ok. Tá bom, então. Ótimo. Eu vou esperar recuperar, pagar um pouco da minha dívida pra tirar os juros dali, né? 8K de juros que a gente tá pagando. E... E depois eu volto a investir no meu setor de obras, tá? Minha gente, olha só. Eu vou tentar passar o sem controle migratório pra gente aumentar a nossa população aqui dentro do Brasil. Pra ver se a gente faz a nossa indústria crescer bastante. Eu tô perdendo muito espaço no ranking. Porque o nosso PIB tá muito, muito abaixo, né? Tá muito abaixo aí do resto do mundo. É, preciso também melhorar o nosso exército, preciso melhorar a nossa demonstração de poder, né? Pra que a gente volte a ser uma grande potência, né? Então, eu tô com um plano aqui, que é...
trazer imigrantes. Para isso, eu vou ter que tirar um grupo. Eu tirei o Partido Conservador do governo. Isso aumentou um pouco a nossa legitimidade, tá? E vou equilibrar as nossas contas aqui. Vou dar uma olhada. Orçamento. Vamos tirar os... Vamos deixar aqui no neutro, né? Pra gente não ter penalidade aqui com os militares. Militares até que não me importa tanto. Os militares, eles nem apoiam essa lei aqui. Eu só preciso diminuir a influência dos radicais. Da pequena burguesia. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar esse imposto sobre o destilado. Eu sei que me dá uma boa grana, mas eu vou tirar. Como é que eu tiro isso aqui, meu? Aqui. Vou baixar os salários dos militares. Beleza. E agora eu vou pegar esses 200 aqui, ó, que me sobrou de autoridade. Vou suprimir a pequena burguesia para aumentar nossas chances de promulgar a lei. Tô construindo fábricas de armas, tá? Tô construindo mais ferrovias, tô construindo indústria de alimentos, vidro e mais usinas siderúrgicas. Eu percebi que aumentou bastante a nossa receita quando a gente fez as ferrovias e disponibilizou motores dentro do nosso país, né? Isso aí melhorou bastante. Vamos pegar as que tem propagação, as tecnologias que tem propagação. Dá uma olhadinha aqui no mercado, como é que tá o nosso saldo. Carvão é um problema agora pra nós. Destilados ainda é um problema. Eu vou começar a produzir os destilados. Papel. Mais ferrovias a gente precisa. Tá. Beleza. Eu preciso também fazer um pouco de... gerar um pouco mais de burocracia. Então vamos fazer uma administração do governo. Pode ser aqui no Pará. Vamos passar ela bem pra frente. Isso aí. Bueno, minha gente, só pra mostrar pra vocês. Chegamos aqui em 1860. Eu tô com meu crescimento estagnado, tá? Por quê? A gente melhorou muito a nossa economia, tá? O nosso PIB cresceu. A gente voltou aí aos patamares de 15º no mundo. Mais ou menos a gente estava por ali antes. O que que acontece? Eu não tenho mais desemprego, né? Eu tenho muito camponês. Mas eu também, meu país tem muita coisa agrária, né? E mesmo assim eu ainda tenho falta de, por exemplo, de grãos, né? Grãos é uma coisa que ainda tá me faltando. Então, eu preciso aprovar a lei sem controle migratório pra vir toneladas de pessoas pra cá. Se vier muita gente pra cá, daí eu vou destravar o meu...
o meu desenvolvimento, sabe? Não adianta eu começar a construir agora um monte de indústria, sendo que eu não tenho população pra trabalhar nessas indústrias. Ó, agora chegou um pouquinho de desempregado, mas eles já são contratados pela indústria. A indústria já absorve eles muito rápido. Vamos ver aqui, crenças estrangeiras. É... 15% de chance de promulgação. Boa, foi pra 52. Eu acho que na próxima rodada de debate a gente aprova. Eu vou ter que esperar, obrigatoriamente eu vou ter que esperar até lá, não tem o que eu fazer. Bueno, minha gente, ainda não consegui aprovar a lei de controle migratório. Estamos em 1861. Estourou uma revolta aqui tribal nas terras que nós estávamos colonizando, tá? Isso aqui para nós é muito bom, porque a gente pode adiantar, né, o nosso processo aí de colonização, conquistando toda essa região numa tacada só. E eu vou fazer uma coisa diferente aqui, tá? Que eu tava afim de fazer desde o início. Vamos chamar aqui, ó, Dom Pedro. Pedro de Bragança, né? Dom Pedro II. 37 anos de idade, popularidade, amado, né? Cara colonizador experiente aqui, gosto refinado, cara diplomata, operação política especializada, o cara é bom na política. É o Pedro, é o Dom Pedro II. Vamos colocar ele como general para ver o que, que será que muda essas características aqui, ele ganha, ó, alguma característica nova, algum modificador diferente. Já pensou se tiver aqui um herói de guerra ou sei lá, tipo, assassino das tribos indígenas? Não sei. Vamos testar aqui. Tá, vamos mobilizar ele. Olha que legal, cara. O imperador vai pra guerra, gurizada. Comandante-chefe, hein? Limite de comando. O cara é pica das galáxias. Vai lá, avança. Vou meter ele aqui no front. Acho que eu vou deixar só ele pra ele ser o cara que vai ganhar a guerra. Vamos ver. Pessoal, acelerei bastante aqui o nosso setor de obras, tá? Construí mais... Estamos com 10 setores de obras agora. Mas, né? Estamos com uma falta grave de mão de obra, galera. Se eu for construir alguma coisa aqui, por exemplo, sei lá, rancho de gado aqui, vocês podem ver que a gente já não tem mais aquela quantidade de pessoas que nós tínhamos antes, tá? Vários estados aí zerados, ó, na mão de obra, né? Agora vamos ver aqui de indústria. Eu acho que pior... Não, dá na mesma, né? Dá na mesma. Mas aí, ó, tem muito lugar que já não tem mais mão de obra pra gente, sabe? Tem pouca mão de obra, cara. Beleza, vamos deixar essa guerra rolar aqui. Seria legal eu tirar uma print aqui, né? Vamos ver aqui, deixa eu ver uma coisa. Eu vou tirar assim, ó. Vai ficar legal, né? Dá uma print aqui. Dom Pedro vai à guerra. Muito legal. Vamos ver a nossa marinha, o que, que ela faz da vida agora. Vamos lá. Vou ativar os conscritos. Não, não preciso. Não preciso ativar os conscritos. Vai só o nosso Pedro de Bragança aqui para a guerra. Cara, marinha. Vamos acelerar. Ah, dá umas travadas, umas horas. Desbloqueou dialética. Excelente. Isso dá mais...
Isso dá uma possibilidade da gente avançar aqui, ó, na educação. 30% acesso à educação e 35% assimilação. Muito bom. Quem é que tá do nosso lado? Venezuela. Em dúvida, uma galera aqui, mas eles não vão se meter. Eles não vão se meter. Isso aqui é uma questão colonial aqui. Ah, já era. Nossa! Eles... Minha gente, ele... não disparamos um tiro. Simplesmente, né? Eles não tiveram apoio. E a gente dominou todo o território aqui. Puxa, achei que ia ter uma guerrinha pro Dom Pedro. Eu vou desmobilizar ele aqui, ó. Remover do comando. É, eu não sei se eu deixo ele no comando. Acho que eu vou deixar ele no comando aí, também não faz diferença, né? Que não faz diferença, ele não ganhou nenhum trench aí, nada, mas não sei, vou remover do comando. Vou ver uma coisa, olha, mas ficou uns atributos a mais aqui, ó, umas coisas a mais ficou, hein? Interessante. Ah, que pena, cara, achei que nós ia batalhar. Tá, agora, minha gente, eu acho que eu podia começar a incorporar esses estados aqui. Ah, ainda tá crescendo essa colônia? Como assim? Já não terminou? Ah, não. Tá aqui, ó. Beleza. Tá crescendo. Quem é que tá se revoltando? Caramba! Peraí que essa revolta aqui é meio complicada, cara. Mas eu acho que eu promulgo a lei antes deles... Controles migratórios. O problema deles é o sem controle migratório. Cara, essa revolta que eu acho que eu não peito ela, hein? Vai 14 unidades? Caramba! Mas vamos ver, eu acho que vai ser aprovada a lei agora. Tá com 66% de chance. Boa! Sem controles migratórios. Beleza. Tá aí agora. Eles continuam radicalizando? Eita, vai dar treta aqui. Vai dar treta aqui, hein, minha gente? O que eu vou fazer? Bom, seja lá o que eu fizer, vai ficar pro próximo episódio. Deixa aí nos comentários o que vocês acham que a gente tem que fazer. Tentar colocar eles no governo, sei lá, parar talvez de enfraquecer eles, pra ver se eles ficam um pouco menos irritados, parar de suprimir, pode ser uma tentativa, né? A gente testa isso no próximo episódio. Minha gente, agradeço a audiência de todos, não esqueçam aí de deixar os seus comentários, nos vemos na continuação da nossa aventura, valeu!